Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Entramos agora num assunto também importante, essencial, que nos o peregrino nos deixará alguns ensinamentos, alguns esclarecimentos, talvez, que nos ajudem. Então, quando o peregrino chegou a Kiev, onde tinham grandes santuários, grande igreja, decidiu se confessar. Então, ele passou um tempo em oração, uma semana, fez algum jejum, se preparou e escreveu os pecados, fez uma listinha bem detalhada. E ele relata assim: após uma semana na qual me preparei para a confissão, pensei em fazê-la o mais minuciosamente possível. Soube que em Kitaeva Pustin, a cerca de 7 quilômetros de Kiev, havia um sacerdote de vida ascética e grande discernimento, um grande pai espiritual. Aí ele foi lá. Pedi-lhe a sua ajuda e conversamos um momento. Depois entreguei-lhe a minha folha dos pecados, leu-a atentamente e disse-me: meu caro amigo, grande parte do que escreveste é totalmente fútil. Escuta, antes de tudo, não confesse nunca os pecados já acusados e perdoados. Esquece-te deles. Seria pôr em dúvida o sacramento da penitência. A seguir, não rememores as outras pessoas associadas a teus pecados. Julga-te apenas a ti mesmo. Em terceiro lugar, os santos padres proíbem de mencionar todas as circunstâncias dos pecados nos pormenores e aconselham confessá-lo em termos mais gerais, de modo a afastar a tentação, tanto de nós mesmos quanto do próprio padre confessor. Ir demasiado em minúcias e minúcias e minúcias acaba despertando de novo aquela mesma tentação, a imaginação, tanto para quem se confessa como para o padre que está atendendo. Em quarto lugar, viestes para arrepender-te e não te arrependestes, por não saberes arrepender-te. Quer dizer, tua penitência é morna e negligente. Em quinto lugar, tu te detivestes em minúcias. O mais importante, porém, foi omitido. Não expuseste os pecados mais relevantes. Não confessastes nem escrevestes que não amas a Deus, que odeias teu próximo, que não crês na palavra de Deus, é que tu mesmo só és orgulho e ambição. O mal se enraiza nestes 4 pecados, origem de toda a nossa depravação espiritual. São as raízes mestras de onde brotam todos os pecados nos quais caímos. Aí o peregrino, numa sentença dessa, fiquei muito surpreso, quase fulminado, diria, ao ouvir estas palavras, e disse: perdoai-me, meu Pai, mas como é possível não amar a Deus, nosso Criador e Salvador? No que podemos crer, se não no Verbo de Deus, no qual reside toda a verdade e santidade? Quer dizer, se eu não amasse a Deus, não me confessaria. Se eu não cresse na palavra de Deus, não viria me confessar. Desejo bem a todos meus semelhantes. E por que motivo deveria odiá-los? Nada tenho com que possa me orgulhar. Aliás, repleto de pecado, nada tenho que seja merecedor de elogio. E que poderia ambicionar na pobreza em que vivo com a minha débil saúde? Estou convencido de que, se eu fosse um homem instruído e rico, então, sem dúvida, incorreria nas faltas que você mencionou. Aí o padre espiritual ficou triste e disse assim: que lástima, caro irmão, não teres compreendido nada daquilo que te disse. Acredito, porém, que aprenderás mais depressa se te mostrar estas notas. Ele mostrou uma folha para fazer o exame de consciência. Sirvo-me delas para minhas próprias confissões. Está vendo como é? Um verdadeiro pai espiritual não se colocou como um mestre acima do outro, mas sabe que eu também sou igual a você? Também eu estou dentro do mesmo pecado que eu lhe fiz, só que eu preparei em oração um exame de consciência que leve aquilo que você também deseja, um arrependimento verdadeiro, uma mudança efetiva. Então, lê
estas notas até o fim e verás claramente a prova exata do que acabei de te dizer. Então vamos ficar por aqui, só com o gostinho de curiosar também nós nestas notas deste padre tão santo e diretor de almas. Que Deus te abençoe, guarde e proteja em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.